Tem que rolar. Vou avançar. Dois long deles, não tem sniper.
O outro está no nosso training, está morto. Esse um deles, esse um deles. Mas deu-se um tiro, mano. Está a vir para a espada, poita, está a vir para a espada. Segunda vez. São dois, poita. Tenho que passar. Bora. Eu tentei para ti, poita. À esquerda. Acho que é a versão. Esquerda, puta. Eu vou pelo verde, olha, poita, estou no verde. Atrás, puta. Só com esta ponte. Não é seis. Basta ponto só. É agora. Está sozinho, puta. Eu estou a roubar, poita. Estou no nosso treino. Ai, que tiro! Vai, poita. Smaller deles. Espada. Espada fraco. Acho que a segunda vez eles um tiro. Não se vê, puta. Está no runway. Está fraco dentro do verde, desde lá dentro. Long, Lorenzo. Tem um, está na flag. Olha, vamos avançar os dois, pois. Tem um, está no verde, cuidado. É para o nosso lado, aí há nossa longe. Coloca-se na ponte. Tira o off dele. Ele vai partir de trás do outro. Mais um kill, pessoal. Vai para mim. Estou mais um. Cut. Stop. Let's go, caralho.